Delta.com. Bem, em cima desse evento crítico que está acontecendo na cidade, nós estamos agora, montamos um gabinete de crise, nós estamos aqui reunidos com tanto a Polícia Militar quanto a Polícia Civil para tomar todas as providências para dar garantia ao cidadão de bem o seu ir e vir e acabar com essa brincadeira que está acontecendo na cidade. A polícia será extremamente rigorosa contra essas pessoas. O cidadão pode ficar despreocupado que a polícia vai para a rua, nós estamos triplicando o número de viaturas, dando garantia inclusive aos prédios públicos também, de maneira que não haverá necessidade da população deixar de ir para a rua fazer as suas, o que tiver que fazer. Né? Nós estamos aí reunidos agora, foram vários ônibus que realmente foram incendiados ontem à noite, alguns prédios também tentaram tocar fogo, não só aqui como no interior do estado, nós tivemos um problema em Parintins e outro no Careiro Castanho, mas em todos os locais está sendo reforçado o policiamento. Vocês já identificaram alguém? Isso aí foi motivado feito, em razão da morte de um traficante conhecido como Dadinho, né? E a inteligência levantou que essa determinação veio dentro do presídio. Eu quero informar eles que quem for localizado dando essa ordem será solicitada a transferência deles para o presídio federal. Quais pontos da cidade correram esse incêndio? Nós tivemos muito na Zona Norte, na Zona Leste e pingado na Compensa, alguns outros. Teve registro de alguém que ficado ferido, uma pessoa de... Não, ninguém foi ferido, com exceção de uma viatura do SAMU que foi interceptada por eles, foram roubados, mas ninguém, nenhum cidadão de bem está ferido. Quais eram as características desses homens? Esse vagabundinho de esquina que se reúnem, aproveitando o momento aí, para fazer essas balbúrdias na cidade. Já teve alguém preso? Vocês causaram aleatórios, porque eram ônibus e carros. Sim, né? Quase todos são ônibus que foram incendiados. Como a sociedade pode colaborar nesse momento com o sistema de segurança? Se o cidadão verificar, já localizamos inclusive algumas motos, alguns carros que já estão sendo caçados pela polícia. O cidadão verificar alguma ocorrência dessa, anote o número da placa, da moto ou do carro e repasse para o 181 ou para o 190, e você estará ajudando a polícia a prender essas pessoas. Nós estamos reforçando todos os corredores de ônibus e todas as áreas da cidade. Nós estamos triplicando o número de viaturas, não só na capital, como na região metropolitana. É só